Everybody praying for the end of times. Everybody hoping they could be the one. I was born to run, I was born for this. Existem os insectoides, né? São seres tricerebrados do cósmico, imortais. Muitas pessoas que são abduzidas na ufologia, quando elas fazem regressão, elas veem um inseto e às vezes são gigantes, assim, mas elas percebem muito amor, consciência, uma frieza, eles viajam as galáxias. Se vocês digitarem ufologia, abdução, vocês vão ver isso. Insectoides. São seres já transcenderam todas as evoluções humanas.